Uma costureira aguarda há quase 4 anos a conclusão do inquérito policial envolvendo a morte da filha dela de 16 anos, depois de atendimento em uma unidade de saúde de São José do Rio Preto. Sindicância do CREMESP, que a Record TV Rio Preto teve acesso, aponta possível negligência do atendimento da jovem. Veja só. Desde 2018, a Cristina aguarda por justiça. É que a filha dela, na época com 16 anos, morreu após passar por um atendimento na UPA Jaguaré. Yasmin Vitória Fernandes morreu por hemorragia interna causada por perfuração durante uma intubação, como apontou o laudo emitido pelo Instituto Médico Legal. Ela conta que a menina permaneceu na unidade por mais de 12 horas. Ela sofria de transtorno de personalidade e, durante um surto, ingeriu vários medicamentos. A costureira conta que, por causa disso, a filha foi recebida com indiferença já na triagem. A Yasmin tinha retardo mental leve, né? E ela tinha transtorno de personalidade, né? Então, ela, com isso, a gente já entrou e já fomos mal atendida já por isso, pelas enfermeiras de dentro da emergência. Então, esbarra em um monte de coisas essa morte dela. E é bem difícil aceitar. Mesmo com o laudo do IML, ela alega morosidade. O inquérito instaurado pela Polícia Civil até hoje não foi concluído. A impunidade, se 4 anos, nenhum deles, não aconteceu nada com eles, eles vão continuar agindo da mesma forma. Os médicos vão continuar agindo da mesma forma. Porque para eles não erraram, né? Então eu quero uma resposta e quero que essas pessoas paguem pelo que fizeram. O inquérito que apura possível responsabilidade criminal vem sendo acompanhado pelo 3º Distrito Policial em Rio Preto. O delegado que assumiu o caso recentemente informou que falta apenas o depoimento de um médico que neste momento tem atuado no estado do Rio de Janeiro. Paralelo ao procedimento, o CREMESP, que é o Conselho Regional de Medicina, abriu uma sindicância para apurar possíveis falhas no atendimento. Apontam nessa sindicância 3 médicos como eventuais responsáveis, né, que estavam lá no local, entendeu? E aí eles apontam que deveria ser instaurado um procedimento ético-disciplinar, um processo. Sai da sindicante e entra para o processo. Isso é a parte administrativa. Então nós estamos na pendência de que eles nos enviem esse processo. O advogado, contratado pela família, teve acesso à sindicância do CREMESP. A apuração inicial aponta possíveis falhas no atendimento da adolescente e equívoco na administração das drogas usadas para a intubação. O documento mostra que a escolha de 2 medicamentos pode ter agravado os sintomas iniciais da paciente e provocado uma parada cardiorrespiratória. O documento ainda aponta que ela precisou ser reintubada depois que o tubo usado acabou estourando. Foi nesse segundo procedimento que ela sofreu uma pneumotórax bilateral, que contribuiu para a morte. Neste documento, temos a comprovação, sim, de que houve um erro. Houve algo que provocou a morte da menina Yasmin naquele dia, naquela unidade de saúde, e que isto deve e está sendo investigado, seja pela via administrativa através do Conselho Regional de Medicina e também pela Polícia Civil do Estado de São Paulo. O CREMESP prepara agora um laudo técnico que vai apontar se de fato ocorreu falhas ou não no atendimento médico. Segundo o delegado, só depois desse procedimento é que serão atribuídas responsabilidades. A Polícia Civil vai ver se houve aí qual foi o crime que pode ter ocorrido, um eventual, não estou dizendo, né, categórico, mas um eventual aí, homicídio culposo, enfim, outras infrações que podem ter ocorrido. Evidente que nenhuma reparação trará de volta a dona Cristina, a mãe, o amor da filha que ela perdeu lá em 2018, mas o sofrimento certamente será amenizado com a resposta da justiça. E a gente vai além, né? Que a apuração, né, dessa morte é importante para toda a sociedade, além da mãe, que não vai trazer a filha de volta, mas vai amenizar a dor, né? Há a justiça concreta, ameniza a dor, mas para toda a sociedade é importante, para até evitar possíveis
possíveis casos como esse. Então a gente vai continuar acompanhando qualquer novidade a respeito do caso, a gente traz para vocês aqui dentro do Balanço Geral, viu?